Então, quantas vezes você já viu roqueiros, músicos roqueiros, vamos dizer assim, né? Fazendo essa comparação com Wesley Safadão ou Aviões do Forró, comparado ao Iron Maiden, comparado ao Metallica, ao Pink Floyd, né? Essas bandas que são conhecidas mundialmente, né? Que fazem um sucesso absurdo. Eu vou dar apenas minha opinião, o que eu acho sobre isso, e falar algumas coisas, pequenas coisas a respeito disso. Lembrando que é apenas meu ponto de vista. Falando sobre esse lance de Wesley Safadão, né? A gente tem que considerar que, no momento, no Brasil, é a música que rola, cara. Garota Safada, Aviões de Forró, o ramo do sertanejo, né? Que tá dominando o Brasil. E os caras são fortes na questão do music business. Falando estilizado, né? Falando do jeito que a galera do nível alto conhece, né? Music business, né? Eu creio que muita gente conhece por causa do Kiko Loureiro, né? Dos vídeos do Kiko Loureiro dando dicas sobre music business, né? E os caras são fortes, cara. Queria dar um conselho pra vocês. Se você pudesse, né? Ter uma dica, né? Do music business, como falou lá o Kiko Loureiro, né? Que não fosse por a do Kiko, não, fosse por a de um cara desse, né? Tipo o Safadão, tipo o Fernando Sorocaba, né? Tipo essa galera do sertanejo forte que sabe fazer a coisa e que domina a música no Brasil hoje, né? Eu não tô, ó, lembrando, eu não tô criticando o Kiko Loureiro, sou muito fã do cara, né? Admiro muito o trabalho dele. Onde o cara chegou foi um nível assim extremo, né? Para um guitarrista brasileiro de rock, né? A gente tem que levar isso em consideração. E voltando lá ao assunto, né, do Garoto Safado, Wesley Safadão, realmente, cara, a música é meio esquisita, né? Eu trabalho nesse ramo de forró, eu toco forró há vários anos, né? Até hoje eu não pego um CD de forró e ponho aqui pra escutar, né? Eu escuto tudo, né, cara, assim, mas não é muito meu forte pegar CD de forró e escutar, principalmente do Wesley Safadão. Nós, como músicos, temos que admitir que é um ritmo interessante, né? Tem muita levada interessante de contrabaixo, bateria e tal. E voltando à comparação, né, com Iron Maiden, Metallica e tal, que essa galerinha, músicos, né, até eu já vi muitos músicos do ramo profissional fazendo essa comparação, né? Não, porque o Iron Maiden, ninguém vai vencer o Iron Maiden, vencer, né, a galera do GST, né, o Metallica e tal. Mas é aquela coisa, cara. Essas bandas, elas já fizeram nome, já tem o nome delas no cenário do rock mundial. Você tem que ver isso, é do cenário do rock mundial, né? Realmente é conhecido quando vem pro Rock in Rio, é aquela especulação, aquela coisa grande, aquela propaganda. Mas a gente tem que ver a região onde a gente tá. Então é uma coisa que não existe comparação, né? Por exemplo, muitos caras ficam comparando, né, os músicos das bandas de rock, heavy metal, thrash metal, sei lá, com os caras os músicos das bandas de forró, né? Por exemplo, se você pegar um Achilles Price, né, você, logo na real, muita gente pode até se doer com isso. Você pega um Achilles, põe ele pra fazer o que o cara do Garota Safada faz, ele não vai fazer. Ele pode fazer agora, levando muito tempo de estudo, né? Vai ter que pegar o jeito de tocar, né, as frases e tal. E a mesma coisa, você pegar o cara do Garoto Safada e colocar pra ele fazer o que o Aquiles faz, ele não vai fazer também, né? Como eu falei, pode fazer, e agora levando um certo tempo de estudo, né? Estudar as técnicas dele, né? E escutar o estilo e tal. Enfim, vice-versa, a mesma coisa com guitarrista e tal, e por aí vai, né? Isso é uma das coisas que você não tem como comparar também. É uma comparação meia perdida, né? Porque realmente, queira ou não queira, o que está dominando o Brasil hoje é isso, né, cara? Você vê até os caras das bandas de nome no Brasil, tipo Angra, né, Dr. Sim, até o Dr. Sim já acabou, né? Vamos dizer que o Dr. Sim se rendeu, né, a essa massa sonora que está dominando o Brasil hoje. O Angra mesmo, né, você vê os caras aí, sei lá, cara, você vê a agenda dos caras, não são essas coisas, né? Você vê os integrantes aí tendo seus projetos solos, dando aula, fazendo workshop, né, por fora, porque só viver do Angra, os caras estão fodidos, bicho, né, porque não tem pra onde, cara. O cara realmente é uma realidade meio triste, né? Os caras batalham ali, né, estuda vários anos, faz uma música boa, de qualidade, né,
e não estão nesse patamar que essas bandas, né, o sertanejo, o forró, estão hoje em dia no Brasil. Né? Uma coisa que eu sou meio contra é assim, tudo bem, né, você escutar, você ir para as baladas, né, que nem a galera diz, curtir e tal, mas tem gente que quer seguir aquelas ideias, né, daquelas letras lá, porque aquelas letras são apenas coisas da galera que quer chegar na balada, né, como a galera diz, né, chegar na balada, na festa e pegar as menininhas ali, né, as letras esquisitas, falar de beber, beber o dia todo, levar esse lema de bebida como se fizesse parte do cara, né, como se fosse uma filosofia do cara, né, beber e ostentar, né, essas coisas. Então, tem gente que leva a vida baseado nisso, né, nessas letras. Eu acho isso uma imbecilidade. Tudo bem, quem escuta, tem muita gente que escuta apenas por diversão, né, gosta do estilo, gosta de brincar nas festas, tudo bem, mas tem outras pessoas que levam essas coisas a sério, né? Isso é totalmente uma babaquice. Como muitas pessoas também no rock levam as letras muito a sério, né? E eu acho também isso meio que uma babaquice, né? Então, dos dois lados também, né, existem coisas esquisitas, né? Não só no forró, mas no rock também, nas grandes bandas, existem muitas coisas bizarras aí que os caras fazem, né? Então, como eu falo, nunca vai existir essas comparações, cara, né? Só um pequeno conselho, né, que eu dou, né, pra você que ainda tá nessa e tá comparando banda, né, rock and roll, heavy metal com Wesley Safadão, forró, sertanejo e tal. Você que é músico, né, e quer sair do quarto, né, não quer ficar no quarto pro resto da vida, né, cara, você tem que tocar isso, cara, queira ou não queira, né, você com sua banda de rock aí fazendo o que todas as outras bandas estão fazendo, você nunca vai sair do lugar, né? Você nem conhecido você vai ser, porque ninguém aguenta escutar aquela coisa de sempre, né? Aquelas fritações de sempre, aquelas composições, a mesma coisa, né? Letras em inglês, né, que toda banda brasileira, ao invés de fazer uma coisa, pelo menos uma coisa diferente, né, um heavy metal em português, faz em inglês com a mesma coisa que já existe. Então, cara, cai na real, bicho. Se você quiser viver de música mesmo, não vai seguir aquela metodologia lá do Kiko Loureiro, não, né? Claro, tem muita coisa interessante ali, mas não é bem aquele caminho que ele tá dando, não, né, cara? Você tem que pegar dicas com galera que já tá no ramo forte desse cenário musical que tá rolando no Brasil, né? Aqueles caras são realmente os verdadeiros empreendedores, né? Os caras que sabem, que têm dinheiro com força, né? E souberam fazer, e sabem, estão fazendo ainda hoje, pra viver de música e ganhar seu dinheiro, né, cara? Lembrando, não tô criticando o rock, não tô criticando o Kiko Loureiro, muito pelo contrário, sou muito fã, né? Mas tem coisas ali que não tem nexo, né, que a galera, o que eles fazem e falam. E também não tô descendo a madeira, né, no lado do forró, do Wesley Safadão. Falei a minha opinião, tem muita letra esquisita ali, não escuto o estilo, mas a gente tem que entender que os caras sabem fazer, sabem viver de música, né? Sabem fazer a coisa que está rolando no Brasil hoje. Não é à toa que os caras estão dominando o cenário musical no Brasil. Então é basicamente isso, galera. Espero que vocês tenham entendido minha mensagem, né? Comentem aí, falem o que você quiser. Se gostou do vídeo, clica ali em gostei. Se não gostou, dá um não gostei também. Isso é muito bem-vindo. Inscreva-se aí no canal, galera. Acompanhem sempre os vídeos aí, tem vídeo aula, tem uma porrada de coisa aí, beleza? Valeu, galera, até o próximo vídeo.